Já me perguntaram mais de uma vez como fazer para esconder as conversas no WhatsApp. É um processo muito simples e não importa qual é o seu objetivo com isso, qual é o seu motivo por isso. Se você quer esconder uma conversa aí, não importa. Ou se você quer fazer uma faxina na tua, na tua tela inicial, não quer aquele monte de conversa, principalmente aquelas conversas que são importantes, que tem um conteúdo importante, mas que você já não conversa mais com a pessoa, com o grupo, seja lá o que for, com o fornecedor, mas quer manter isso guardado, não quer. Apagar de vez vem comigo que eu vou te mostrar aqui na tela inicial do WhatsApp aqui na, na aba de conversas você escolhe a conversa que você quer arquivar, clica e segura e aí clica naquele íconezinho ali do lado dos três, uh, dos três pontinhos no canto superior direito, que é uma pastinha com uma setinha para baixo fazendo isso pronto a sua conversa foi. Arquivada, ela não fica mais disponível aqui. Mas calma, você não perdeu o conteúdo dela. Se você quiser ver o conteúdo dessa pastinha, dessa conversa, basta rolar a tela até o final e ir aqui, até Conversas Arquivadas. Clica aqui e aí procura pela conversa, clica nela e pronto, tá aqui o conteúdo dela. Um detalhe é que quando alguém, é quando essa pessoa ou esse grupo Enviar uma mensagem para você automaticamente ela se desarquiva, ela sai daqui e volta lá para a aba de conversas, tá bem? Ah, mas e se eu quiser, por exemplo, é, arquivar todas as minhas conversas, tudo, absolutamente tudo, muito fácil. Aqui na, na aba principal, que é a aba de conversas, você vem aqui nos três pontinhos no canto superior direito, clica neles, vai em configurações. Depois em conversas, aí histórico de conversas e arquivar todas as conversas. Confirma e pronto. Quando você volta aqui para a sua tela inicial, para a aba de conversas, as conversas todas foram arquivadas. Quer ver as conversas? Rola a tela até o final. Aqui não vai precisar rolar porque elas já estão aqui. Olha, conversas arquivadas: 200 e. 24 é duro enxergar, né? 234 sem óculos é complicado. Basta clicar em cima disso daqui e pronto. Suas conversas voltaram. Espero que a dica seja útil. Que você utilize. E é isso, gente. Abraço. Até o próximo vídeo com dica de tecnologia. Tchau. Fui embora, gente. Vamos tomar um café.